Mais um dia de rotina por aqui, amigas, e hoje o dia amanheceu assim aqui em Viamão, com muita chuva. Pro almoço, hoje eu fiz umas panquequinhas de tapioca, que só vai tapioca, água e ovo, e um pouquinho de sal, gente. Ai, fica uma delícia, uma delícia, fica muito bom. E é aquela função de sempre, né, gente? Limpa a casa, enfim. Mas quando o dia tá chuvoso, assim, muita chuva, a gente se obriga a ficar mais quietinho, né? Então hoje eu consegui tomar meu chazinho, ver minhas novelas antigas que eu amo e descansar um pouquinho mais, porque eu não tenho o que fazer, né, com esse tempo assim. E é isso, me conta como que foi teu dia aqui, curte, comenta, compartilha e até o próximo vídeo. Beijos!